E aí, pessoal, eu sou Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje, eu trouxe pra vocês 7 livros que eu me arrependi de ter comprado. Antes de começar esse vídeo, já se inscreve aqui no canal, deixa seu like e ativa o sininho de notificação. Também compartilha com os amigos se você gostar do vídeo e comenta aqui embaixo qual livro você se arrependeu de comprar. Se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo de hoje. O primeiro livro que eu me arrependi de comprar, Mal Começo, que é o primeiro livro das desventuras em série. Mas, gente, calma, que tem uma explicação. Eu comprei esse livro depois... Assim, eu tinha uns 20 anos quando eu comprei o livro. Eu comecei a ler e eu percebi que ele era muito parecido com o filme. Ok, li ele inteiro, mas falei assim, ah, acho que eu vou comprar os outros pra eu conhecer essa série, sabe, entender e tudo mais. Aí veio a série com o Neil Patrick Harris, que inclusive eu acho incrível essa série. E aí eu acabei assistindo a série e deixei completamente a série de livros de lado. Até porque já me disseram que ela é uma série um pouco mais infantil e que ela é bem parecida com a série do Neil Patrick Harris da Netflix. Então eu falei, vou ter que dar esse livro, vou ter que doar, fazer alguma coisa, porque eu acho que eu não vou acabar não lendo a série. A não ser que dê na minha cabeça eu fale assim, ai gente, vou comprar toda a série pra eu finalmente conhecer esses livros. Mas ainda não sei o que vai acontecer. Ela é bem intrigante essa história, na verdade. Pra quem não conhece, é a história de 3 irmãos, né, que ficam órfãos de uma hora pra outra. Tem um incêndio muito estranho, que ninguém sabe como é que começou. Na casa deles, os pais deles acabam morrendo. E eles têm que ir morar com o Conde Olaf, que é um parente próximo ali dos pais deles, mas que ele é totalmente do mal. Por isso que é meio até que infantil, porque ele é a caracterização do mal. A casa dele é horrível, ele é um ator, ele quer o dinheiro daquelas crianças. E eles ficam passando de casa de parente em parente, e todas essas histórias passam pelo Conde Olaf tentando resgatar as crianças pra poder conseguir o dinheiro delas. Só que é um pouco desesperador, porque é aquela coisa de que nenhum adulto acredita nas crianças. Eles têm que olhar com os... É até uma coisa meio absurda, assim. É tipo um negócio do absurdo. Porque ninguém acredita nas crianças, por mais patético que seja... É que o Conde Olaf está disfarçado ali na frente, eles não acreditam nas crianças. Só assistindo pra entender realmente como é que é essa história. Mas eu indico muito a série da Netflix, viu, gente? É incrível, muito boa, a caracterização muito boa. A série ela é meio viajada, tá? Tipo assim, ela já acabou, não tem mais, as temporadas tá toda completa. Ela é meio viajadinha assim, mas é gostosa de assistir. Inclusive, deu vontade, acho que eu vou assistir. O próximo livro não é segredo pra ninguém. Eu acho, na verdade, que o último livro vai assustar um pouco as pessoas, mas eu vou explicar por que eu me arrependi de ter comprado. Esse daqui foi um super arrependimento, porque ele é uma série. E eu não comprei só o primeiro livro pra ver se eu gostava, não. Eu comprei o primeiro livro, o segundo, o terceiro e o quarto. Acho que faltou 2 pra eu não comprar a série inteira. E aí eu comecei a ler, eu tava super empolgada porque a capa me chamou muito a atenção e porque ia ter o filme da Disney, Uma Dobra no Tempo. Eu não sei se você já assistiu o filme, mas o filme é tão ruim quanto o livro. E eu realmente levo hate até hoje por conta desse livro. No vídeo que eu fiz, que eu vou deixar meu card aqui em cima e na descrição, eu só dei a minha opinião. Eu não gostei do livro porque eu tô acostumada com fantasias que têm explicações. Fantasias que são construídas, que têm uma estrutura pra acontecer. E essa é uma das fantasias que não tem estrutura alguma, não tem explicação de nada. É só uma fantasia, uma coisa assim, diferentinha. É só uma coisa assim, tipo, ai, é mágico, tem o Tesseract, a dobra do tempo. Mas não tem uma explicação concreta por trás das coisas. E isso é nítido, não tem nem como a gente questionar. Não é uma opinião minha, é um fato do livro. Esse livro, ele conta a história da Meg Murray, que o pai dela simplesmente sumiu. Ela tem mais 2 irmãos gêmeos e um irmão mais novo que se chama Charlie. O que acontece é que esse irmão mais novo dela, ele é um pouco sensitivo. Ele tem uma sensibilidade especial em que ele consegue se comunicar mais com as pessoas, mas ele provavelmente tem um QI um pouco mais avançado e por isso ele tem dificuldade de fazer amizade com as crianças da idade dele. A Meg Murray também, ela é uma criança um pouco mal-humorada. Ela é uma protagonista um pouco difícil de você se cativar. Ela é um pouco mal-humorada, ela não acredita em nada,
ela desconfia de tudo. Então, assim, é um pouco difícil de você entrar na história. E o que acontece é que, determinado dia, a senhorita Ken, se eu não me engano, que depois tem a senhorita qual, ou a senhorita, enfim, ela aparece e fala que eles têm que ir resgatar o pai deles em outra dimensão, e fazer essa dobra no tempo. Tem uma história do Tesseract, mas só pra vocês entenderem, nada é muito explicado no livro. Você não tem uma explicação concreta do tipo, o Tesseract é isso, foi criado, sabe? Informações durante o livro que você vai se familiarizando com a história e tudo vai ficando mais complexo e vai fazendo sentido? Não. E aí o segundo livro é ainda mais biruta. O terceiro livro, então, olha, gente, sinceramente, foi uma das minhas maiores decepções, que eu tava muito ansiosa pra ler o livro, né? E aí eu fui assistir o filme da Disney, e não tinha como o filme da Disney ser bom se o livro é confuso, se o livro é muito louco. Então, me arrependi de ter comprado uma dobra no tempo, não só esse, mas os quatro livros da série. Tudo bem se você gosta do livro, tá? Tudo bem, não tem problema. Eu estou dando a minha opinião, e não quer dizer que ela é mentirosa. Quer dizer que é a minha opinião. Esse livro aqui, eu sinto que tem a mesmíssima pegada de Uma Dobra no Tempo. Só que ele é um pouquinho mais complexo, tem um pouco mais de história por trás. Mas pra mim é uma fantasia perdida. Pra mim poderia ser mil vezes melhor. Poderia ser mil vezes mais complexo. Pra mim foi uma experiência ruim. Que se chama O Lar da Senhorita Peregrine para Crianças Peculiares. Inclusive, é uma série de livros, tem outros livros dessa série, mas eu li apenas o primeiro, não curti muito, porque da mesma forma eu não achei que tinha explicação suficiente para conseguir entender o universo, para conseguir entender os porquês desse universo. Tem explicações rasas, mas que não me prendem como, nossa, esse livro é muito bom, entendeu? Então eu fiquei um pouco decepcionada, porque eu tava esperando muito desse livro, inclusive porque tem o filme. O filme, gostei um pouco mais, mas ainda assim, não me prendeu. Só pra vocês terem uma ideia, eu li há muito tempo e eu nem lembro direito como é que é a história. E esse é o problema desse livro. Tem uma história de fantasia por trás desse livro. É um menino que o vô dele faleceu, e aí ele começa a ver coisas, tipo, vultos brancos, e de repente ele vai parar lá no lar da senhorita Peregrine, e todo mundo naquele lar tem, esqueci o nome, como se fosse assim um circo de crianças. Uma menina pode flutuar, outra menina carrega peso, telepatia, sabe, coisas desse tipo. E aí tem os monstros, o que eu esqueci o nome agora também, estão procurando ele, que estão atrás. Gente, olha, sinceramente, se tivesse sido um livro com explicações suficientes, eu ia lembrar. O próximo livro que eu me arrependi de ter comprado, na verdade, eu, assim, não foi um arrependimento tão, porque a capa é bonita. E também, a história não é tão ruim. É que ela me decepcionou, entendeu? Tipo assim, eu tava esperando uma coisa muito wow, e aí eu recebi uma coisa, compreendeu? Então, foi esse daqui, O Farol. Tem vídeo aqui no canal, inclusive, que eu li outubro do ano passado. Eu fiz uma resenha, um vlogzinho de leitura e tal. E eu tava esperando muito desse livro, porque as pessoas que falaram dele pra mim falaram com uma empolgação muito legal. É um livro de suspense. Então, por ser um livro de suspense, você já espera, pode ser que seja legal. Que conta a história de três caras que trabalhavam em um farol. E esse farol em específico, ele ficava lá no meio do mar. Então, tem uma coisa de turnos. Esses três iam lá, passava vários tempos, até que, sei lá, o barco vinha lá da costa, pegava um deles, trazia o outro, e aí substituía, e por aí vai, entendeu? Era sempre assim. Só que determinado dia, eles chegaram nesse farol e não encontraram ninguém. Os três caras que estavam lá estavam desaparecidos. Eles só encontraram a mesa posta, o relógio parado, sei lá, nas 8 horas da manhã, 9 horas da manhã. Tava tudo trancado por dentro. Tinha várias pistas, assim, que não fazia sentido por que que esses caras tinham sumido, sabe? Será que foram piratas? Mas também não tinha indício de piratas. O que que será que aconteceu naquele lugar? E aí você começa a ler, começa a conhecer a família deles, o que aconteceu com a família deles depois de todo esse tempo do sumiço deles. E aí a gente começa a tentar entender e começa a tentar desvendar esse mistério. Só que é um livro, ele é até um pouco mais filosófico, entendeu? Então ele tem partes, ele é um pouco mais calmo, eu achei que ele ia ser muito mais agitado, muito mais assim. Pra mim, ele tem muito aquela cara de filme cult, sabe? Que tem uma mensagem por trás, obviamente,
que tem espaço, inclusive, pro diretor do filme fazer jogo de câmeras legais e tudo mais, mas como livro eu acho que ele não funciona muito bem, sabe? Eu acho que é um pouco cansativo até. Mas assim, a capa é linda, né? Olha esse dourado. Gente, esse daqui não é que ele é ruim, porque ele não é ruim. Só que eu tava esperando algo muito a mais e eu achei o livro muito cansativo, que é Mitologia Nórdica. Eu comprei justamente pela capa, gente, é linda. E eu amo mitologia. De qualquer cultura que seja, eu amo ler sobre mitologia. Só que esse daqui eu achei que ele ficou um pouco cansativo. Até porque ele explica as coisas, mas ao mesmo tempo não explica. Eu acho que eu tava esperando a história originalíssima de cada coisa. Não sei o que eu tava esperando. Eu sei que eu me arrependi um pouco de ter comprado, porque não é um livro marcante, sabe? Mas é um livro X. Sabe aquele livro X? Você fala assim, ah, tá aí, eu comprei, mas tipo, não tenho vontade de reler. Não sinto que foi a melhor história da minha vida, não sinto que foi bom, também não sinto que foi ruim. Então, tipo, ele é um livro X. Criei agora esse termo, livro X. Tudo bem se você gosta, tá, gente? Só ressaltando, né? Porque vai que alguém... O próximo livro pode ser que os mais nerds possam me xingar um pouco. Porque esse livro é clássico, é um livro clássico. Você fala sobre ficção científica, esse livro é... O primeiro que vem de clássico na mente. E eu juro que eu tava esperando muito desse livro. Eu já tinha lido coisas parecidas com ele, como, por exemplo, Admirável Mundo Novo, que eu amo esse livro. Adoro, acho muito bom mesmo. Por ser um clássico, a gente às vezes acaba achando que vai ser difícil a leitura, que vai ser chata, mas eu gostei bastante de Admirável Mundo Novo. Porém, esse daqui eu tava contando muito com ele, gente. Eu tava pensando assim, meu, tem filme. Outros filmes bem famosos foram inspirados nele. Então eu falei, esse livro deve ser incrível. Comprei. Tinha vezes que eu tinha que ler mais de uma vez a página pra tentar entender o que tava acontecendo. E às vezes eu lia, tipo, capítulos inteiros e eu não sabia explicar o que tava acontecendo. Juro por Deus. Eu não sei o que. Eu não sei se eu tive a dificuldade da leitura. Eu não sei se eu não soube ler. Eu não sei qual foi o problema. Eu me arrependi de ter comprado, porque eu acho que eu me frustro um pouco com esse livro. Que eu às vezes, eu me sinto burra, sabe? Eu me sinto burra de não ter entendido o livro e de ver gente falando, nossa, esse livro é incrível. Deixa eu falar o livro qualquer. É esse aqui, Neuromancer. É um livro super famoso, que inclusive é... Eu acho que tem outros livros, é tipo uma trilogia, alguma coisa assim. Foi o livro que, inclusive, inspirou Matrix. E faz muito sucesso, né, gente? Inclusive, esses últimos tempos lançou outro filme, né, do Matrix. Então, tipo, é um clássico. E eu tava esperando muito desse livro, gente, porque eu amo ficção científica. Gente, eu juro por Deus que eu não sei explicar a história pra vocês. Só sei que tem a ver com tecnologia. Eu sei da importância dele, entendeu? Eu acho que é por isso que pesa tanto pra mim. Eu sei que... Porque o que que acontece? Esse livro, ele foi escrito há muito tempo atrás, quando a internet nem existia ainda. E ele fala sobre termos e sobre conceitos que só foram fazer sentido depois da internet. Então a gente se questiona muito como o William Gibson conseguiu escrever isso numa linguagem que só foi funcionar anos depois, sabe? Mais de 10 anos depois. Como que ele fez isso, sabe? É um livro muito à frente do tempo em que se vivia nessa época. Só que eu fiquei triste porque eu queria muito ter entendido, eu queria muito ter entrado nessa vibe, mas eu não consigo. Olha, juro por Deus, eu tô falando de coração aberto, eu queria muito ter captado, se alguém puder me ajudar. Se alguém puder me ajudar a ler de uma forma que eu vá entender, que as coisas façam sentido, cara, eu vou aí te dar um abraço. Mas eu li inteiro. O último livro que eu falei pra vocês, que muita gente poderia não entender, é um livro que eu amo a autora, eu amo as histórias dela, mas eu me arrependi de comprar porque eu não quero mais essas edições. Quero comprar as edições bonitinhas, que são os livros da Agatha Christie. Esse daqui eu comprei e ele tem os mistérios dos anos 30. É uma edição da LPM, inclusive, que eu achei muito legal na época, que tem, tipo assim, mistério dos anos 30, mistério dos anos 40, dos anos 50, 60 e tal, e tem algumas das histórias da Agatha Christie. Só que como eu fui vendo que agora tem edições mais bonitas, eu queria aquelas pequenininhas, sabe, que de cada conto da Agatha Christie e tudo mais. É que tem 3 contos dela, inclusive. Eu não li o último, na verdade. Mas os 2 primeiros são muito bons, que é O Mistério de Sittaford e Por Que Não Pediram a Evans. Enfim, eu me arrependi de ter comprado, porque eu queria comprar todos a
pra tá triste, sabe? Tipo, bonitinhos. Ainda vou fazer isso, quem sabe eu dou e eu até sorteio essa edição, é que ela tá um pouco suada. Por isso que eu me arrependi de ter comprado, mas eu amo a Agatha Christie. E esses foram os 7 livros que eu me arrependi de ter comprado, assim, de diferentes motivos. Deixa aqui nos comentários qual livro você se arrependeu de ter comprado, que eu quero muito saber. E o porquê, tá? Deixa o porquê. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um beijo e até a próxima.